o que você pode fazer é sugestionar caminhos para essa pessoa, né? É uma coisa que você pode fazer. Outra coisa que você pode fazer é ter a paciência de estar do lado. É ter a paciência e a força de amar a pessoa do jeito que ela está hoje, com as dificuldades que ela está hoje, com as dores que ela está hoje. Claro, se você tiver essa força e se você tiver essa capacidade dentro de você. Porque se você também tiver muito fraco e inventar de ser apoio, teremos dois adoecidos e não só um. Então, a melhor forma de contribuir com alguém é você carregando junto o peso dela. Como é uma ciência nova, a gente tem uma ideia de que quando a gente vai ao psicólogo ou ao psiquiatra, ou quando vai aos dois, a gente tem a ideia de que a gente está com desconexões da realidade, popularmente conhecida loucura. E aí tem outro fator, além desse que eu disse, da cultural, é a compreensão esta que eu estou dizendo agora, que é cada um entender que nós não somos feito de coração, fígado, baço e olho e cérebro. Somos também feitos disso. Mas somos feitos de uma mentalidade. Ou seja, vai se produzindo em nós um conjunto de pensamentos e sentimentos que formam uma mentalidade, um jeito de pensar e governar a nossa vida. E se essa mentalidade estiver adoecida, ela adoece o restante. Assim como também se o físico estiver muito adoecido, ele pode influenciar nesta mentalidade. E além de tudo, nós ainda temos essa compreensão que somos espirituais. Ou seja, que há em nós um movimento transcendente, um movimento que transpõe a matéria e que nos liga à eternidade.